aqui no programa. A galera participa. A audiência teve por objetivo discutir com a população a criação de políticas públicas que garantam investimentos nesta cadeia produtiva. O estado de Mato Grosso tem uma enorme quantidade de agricultores familiares. Nós temos aí, entre os agricultores familiares oriundos de assentamentos, os da iniciativa privada, os que são de posse, os ribeirinhos. Nós temos 160 mil famílias, aproximadamente. E há uma necessidade de se fazer essa organização da cadeia produtiva. Por isso que hoje nós queremos tratar aqui da assistência técnica, da organização da produção e da comercialização dos produtos da agricultura familiar. O evento contou com a presença de pequenos produtores, representantes do poder público estadual e consultores técnicos. Paulo Cabral é consultor do Instituto de Pesquisa da Amazônia. De acordo com ele, o difícil acesso à assistência técnica e à extensão rural é um dos principais entraves para o desenvolvimento da agricultura familiar no estado. Quando acontece esse acesso, o acesso é fragmentado, não há uma ação integrada e também para que a própria agricultura familiar tenha condições de ter assistência técnica permanente, né, de forma dialogada, onde o produtor possa se sentir um ator ativo, um sujeito participante do processo como um todo, né? E aí assim construir os caminhos necessários para o seu fortalecimento. Para o representante da Federação dos Trabalhadores da Agricultura em Mato Grosso, FETAGRE, o investimento em assistência técnica deve passar pela contratação de novos profissionais da área. Hoje nós temos praticamente 150 mil pequenas propriedades no estado do Mato Grosso, incluindo os assentamentos, e nós temos aí uma deficiência na área da assistência técnica, que nós precisávamos contratar no mínimo mais 1.000 técnicos, ou seja, mais 1.000 profissionais nessa área da assistência técnica para a gente suprir a demanda. E aí a gente teria, com certeza, projetos elaborados com qualidade, acompanhamento com qualidade, até a fase final que eu falei antes, que seria a comercialização dos produtos. O secretário adjunto de Agricultura Familiar e Assuntos Fundiários afirma que novos técnicos da Impaer devem ser contratados ainda este ano, a partir de recursos do FETAB. No final do ano a gente teve felicidade, né, da Assembleia Legislativa a aprovar junto ao FETAB 2, né, um orçamento para a agricultura familiar aqui no estado do Mato Grosso. A gente crê que esse orçamento está em torno de 30 milhões de reais e dentro desse orçamento vai ser investido uma parte para a Impaer, para justamente fazer essas, ajudar na logística, equipamentos e ajudar nessa contratação de novos profissionais que possam estar fomentando junto à agricultura familiar essa assistência técnica que se faz tão necessária junto ao campo. A regularização fundiária de pequenas propriedades é outro gargalo deste segmento, já que o produtor rural que não possui título da terra não pode ter acesso a crédito. Segundo o presidente da Intermate, até julho do próximo ano devem ser entregues títulos de propriedade a 122 assentamentos. O cidadão que tem o seu título de propriedade, ele tem crédito. O imóvel dele passa a valer muito mais, ele passa a melhorar a economia do município, dá a ele cidadania, dá a ele a oportunidade de negócio. É um direito que ele tem de ver o seu imóvel regularizado e o Estado se empenhando para ver esse cidadão integrado na economia do seu município e do Estado. O diretor-presidente da Central de Abastecimento de Mato Grosso apresentou a atual realidade do escoamento e distribuição da produção no Estado. Nós não temos hoje um setor comercial onde o produtor tenha a garantia de levar o produto dele e vender, certo? E essa é a missão nossa do SEASA. É o único estado ainda no país que não tem um SEASA implantado. Nós estamos hoje em fase, devemos ser em julho colocar em licitação novamente a praça, a nossa unidade de construção da SEASA, certo? Onde nós teremos um setor específico para o pequeno produtor, que nós chamamos de pedra, onde o produtor vai ter um espaço limpo, um espaço decente, para levar e vender o produto dele com dignidade.